ready? Are you ready? Dominando. Tá bem, tá bem. Vamos lá, se mexe, respira.
gente, vamos lá! Levanta essa mão, tá dando mole aí! Usa o cotovelo, vai, o cotovelo! Senta aí. Respira. O ar entrando pelo nariz. Are you ready? You ready? Vai! Cuidado, se liga. Põe pressão pra gente ver. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine's called a stop to this contest at 2 minutes, 40 seconds of round number three. Declaring the winner by knockout, Hedden, the Baron Barrett.